Por favor, eu tenho uma mula para alimentar e uma esposa. Vai embora! Minhas moedas me pertencem. Você roubou minhas moedas do Antílope Dourado. Você tem sorte, Sayad, por eu não tirar fora a sua cabeça. Ah, grande Rajá, o senhor não precisa dessas moedinhas quando pode capturar o próprio antílope. Um rapaz do vilarejo sabe onde pode encontrar o antílope. Ele pode encontrar o antílope dourado? Sim. Traga o rapaz aqui. O Rajá ordenou para que vá ao castelo agora. Eu não entendo, eu não fiz nada errado. Cumpra o seu dever. O que foi isso que você viu? É um tigre! Corra! Salve-se! Salve-se! Oh, que belo gatinho! Guardas, me salvem! Eu não! Essa não! Me deixe em paz, por favor, por favor, por favor. Não tenha medo. Não tenha medo. Eu tenho medo. Eu não quero morrer. Não quero morrer. Saia! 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 Saia daqui! Saia! Saia! Volte para a floresta. Você não é bem-vindo. Saia! Saia, vai embora, vai! Volte pra casa! Guardas! Prendam o rapaz e levem-no para o Rajá. Não acredito que vá fazer isso comigo. Eu salvei a sua vida. Não seja bobo. Fui eu quem assustou o tigre daqui. O pobrezinho ficou aterrorizado comigo. Levem-no! Arranja! Imediatamente! Então, você atacou meu servo, garoto. Rasgou suas roupas e jogou cocos nele, causando um dano irreparável ao seu pequeno cérebro. Oh, minha cabeça! Por tudo isso, terá que ser punido. Ele foi atacado por um tigre. Eu salvei a sua vida. Mentira! Ele me atacou como um tigre. Majestade, deixe-me cortar sua cabeça. Agora não. Rapaz, você terá que pagar por todos os seus crimes. 10 moedas de ouro. Para mim? Idiota, todas as moedas de ouro são para o Rajá. Você já devia saber disso, Sayad. Não devia? Oh, grande Rajá, eu não tenho 10 moedas. Você deve me trazer 10 moedas. Traga 10 moedas até o nascer do sol de amanhã. Ou amanhã de manhã você pode dizer adeus à sua cabeça. Agora vá! Sayad, você vai segui-lo. Quando ele entrar na floresta em busca da ajuda do antílope dourado, saberemos seu esconderijo. Silêncio. Puxa. Ai, meu coração. Meu coração. Coma os pássaros. Tome um pouco de leite. Tome. Obrigada, pequeno irmão. Você salvou meus filhotes. Por que veio até esse ponto da floresta? Procuro por Vijaya, o antílope dourado. Preciso da ajuda dela. Vijaya? Siga-me por aqui.
siga-me. Eu vou lhe mostrar um atalho através da floresta. Agora deve faltar pouco. Um antílope para o rajá e um pouco de ouro para mim. Não posso me afastar tanto de meus filhotes. Você terá que continuar sozinho. Boa sorte, irmão. Mas o que é isso? Oi. Oi. Não chorem, pequeninos. Subam, meus amigos, subam. Bom garoto. E agora você. Pronto. Oh, essa não. Mais problemas. Eu sou inofensivo, mãe tigre. Oh! Nossa! Obrigada, pequeno irmão. Sou grata a você por ajudar meus filhotes. Por quem procura nas profundezas da floresta? Estou procurando Vijaya, o antílope dourado. Entendo. Eu vou levá-lo. Ah, eu tenho que continuar. Lembre-se do ouro. Muito ouro! Devo deixá-lo agora, meu irmão. Eu entendo. Tenha cuidado, pequeno irmão. Até logo. A velha cidade, como Vijaya me disse. Obrigado, pequeno irmão. Diga, o que faz nas profundezas da floresta? Estou procurando o antílope dourado. Suba no meu dorso. Pronto. Agora o levarei até onde ela mora. Coração, meus pulmões, meus pés, ai, minhas costas. A montanha corcunda. Lá está ela. Ah, ah, eu devia ter continuado a vender velas. Minha jornada termina aqui. Você terá que continuar sozinho, irmão. Sou muito grato, grande elefante. Boa sorte para você. Bambu verde.